Se vos disser que foi apenas curiosidade aquilo que me obrigou a investigar determinado assunto durante aproximadamente 15 dias nesse outono, estarei a mentir. Em boa verdade, creio que a obrigação de levar a cabo uma tarefa, enfim, obrigação talvez não seja o termo adequado, diria antes, o empenho em honrar um compromisso profissional. Sim, empenho soa muito melhor. Portanto, digo que o empenho em honrar esse compromisso fez-me descobrir coisas que me causaram surpresa e, na minha desorientação de investigador fracamente informado, agarrei-me à sensação de surpresa para poder teimar até ao fim. Bem, na realidade, aquilo que procurava estava ali, mesmo ali, ao dobrar da esquina, como se costuma dizer. E, com efeito, não deparei com coisas estranhas. Às coisas familiares prestamos pouca atenção, porque elas são, de facto, familiares e não merecem o trabalho que daria observá-las de diferentes ângulos. É preciso descobrir um pretexto forte para refletirmos acerca de coisas que sempre testemunhamos, que nos acompanharam desde a infância. Conseguir desvendar nas outras pessoas coisas que também existiam em mim era o pretexto. Não posso afirmar que me redescobri a mim mesmo, não, isso tornar-se-ia demasiadamente complicado. E em jogo estava apenas a elaboração de um artigo e a salvaguarda do meu brio profissional. Fracos motivos para as minhas convicções profundas serem abaladas. Não. O que descobri é bem mais simples e resulta excelente como enunciado impresso nas páginas de um jornal. Descobri que os defeitos que mais nos afligem e ao mesmo tempo que mais energicamente condenamos nos outros são precisamente aqueles que sentimos dentro de nós, sem o confessarmos. Longe desse raciocínio se encontrava o meu pensamento quando Artur Ramalho, o meu chefe da redação, me chamou ao seu gabinete naquele princípio da noite. Sou um jornalista, mais precisamente um comentador musical de um jornal diário. E à minha espera estava a encomenda de um artigo desenvolvido a propósito do lançamento de uma coleção de reedições discográficas. Caderno especial de edição do domingo, no artigo de fundo. Com certeza, é tentador. Não esqueça, no entanto, que o meu interesse pelo fado é muito relativo. Eu não sei mesmo nada sobre este assunto. Claro, qualquer redator seria capaz de noticiar este lançamento. Até mesmo um daqueles que não sabem nada de música. Só que isso não me interessa. Acho que o seu estilo se adequa bem a esta circunstância. Além disso, sei que para si compor este artigo pode tornar-se um desafio. Olha, faça-se, tenta redescobrir o fado. Por exemplo, observe-o sob um ponto de vista diferente daquele que os musicólogos nos habituaram. Olha, diga o que a sua geração pensa dele. Eu ignoro o que os outros membros da minha geração pensam sobre o assunto. Eu falo por mim e isso já me traz problemas suficientes.
Eu sou apenas mais uma testemunha. Exatamente, e nessa qualidade deve ter alguma coisa a dizer acerca do fado. Oh, Arthur, não me obriga a dizer coisas que eu não quero. O meu forte é a música popular anglo-saxónica. Eu nem sequer ouço fado. O Arthur Ramalho estava convencido, ou afirmou-o para me convencer, de que o fado, tal como o rock ou os blues, são géneros populares. Fingiu indignar-se com o meu desconhecimento da música popular do meu próprio país e considerou medíocres as minhas objeções baseadas na ignorância e na indisponibilidade. Resumindo, dei comigo na tarde do dia seguinte a consultar títulos de livros numa biblioteca. A história do fado. Confesso que me dominava uma expectativa ligeiramente culpada. Sentia-me espião naquela consulta. Nada daquilo parecia dizer-me respeito. Eram textos do início do século XX, assinados por autores de quem nunca tinha ouvido falar. É pelas canções populares que um país traduz mais lividamente o seu caráter nacional e os seus costumes. A música, a necessidade de cantar, de dizer alta sua alegria aos homens e às coisas, é uma questão de latitude, uma questão de sol. Quanto mais para o sul, mais se ouve cantar. As canções da França, onde a canção é a filosofia dos sentimentos correntes, exprimem a alegria jovial da raça gaulesa. As dos Highlanders. O livro datava de 1903. História do fado, com 3 ilustrações. A Cesária, mulher de Alcântara. João Maria dos Anjos, distintíssimo guitarrista. O Ribeirinho, famoso cantador de fado. O fado surgia sempre em itálico. Fadistas do tempo da Severa. A Severa da lenda e a Severa da realidade. Chorai, fadista, chorai, que uma fadista morreu. Hoje mesmo faz um ano que a Severa faleceu. Morreu, já faz hoje um ano, das fadistas a rainha. Com ele o fado perdeu o gosto que o fado tinha. E mais. Em Portugal, as condições climatéricas, as influências mesológicas, levam-nos à expansão sensualista, voluptuária. Daí vem o caráter, por assim dizer, afrodisíaco das nossas canções e das nossas danças populares. As danças populares do século XVIII ressentiam-se do seu caráter extremamente sensual e desenvolto. Desfaleciam em langores extenuativos. Debatiam-se em morbidezas histéricas, derramavam no sangue mais devorador dos filtros.
Tais eram a fofa, o citavado, o fandango, as cheganças às três pancadas, o cumbé, o batuque, a arrepia, a comporta e o lundum, que se dançavam acompanhados da guitarra ou do bandolim. As cheganças foram proibidas conforme se depreende dos seguintes versos. Tó, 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 tó. O lundum, ou lundu, era uma dança obscena dos pretos congoleses, importada no Brasil e em Portugal. Dança em que os dançarinos se bamboleavam em movimentos cínicos de rins, em brejeiros arabescos corpóreos. Cínicos de rins e embrageiros arabescos corpóreos. Brejeiros. Instrutiva aquela tarde no dia a seguir à minha conversa com o Ramalho. Fiquei a saber, entre outras coisas, que pelo menos três autores estavam de acordo relativamente à origem estrangeira do fado. Filiavam-no no lundum africano, nas chácaras moçárabes, na fofa espanhola. O fado, em primeiro lugar, havia-se batido, isto é, dançado. E só numa fase posterior se havia começado a cantar. Como quer que fosse, a palavra fado, para nomear uma música, tinha surgido em Portugal somente a partir da segunda metade do século XIX. Outro autor afirmava haver-se conseguido localizar o fado no Brasil, antes de 1822, o que levaria a supor que foram os marinheiros quem introduziu esta forma musical em Lisboa, sobretudo nos bairros que estes, por regra, frequentavam. Alfama, Moraria ou Bairro Alto. Reforçava esta tese o facto de o mais antigo fado conhecido se intitular O Fado do Marinheiro. Alberto Pimentel, o autor do estudo sobre o fado, A Triste Canção do Sul, afirmava por seu turno que fado era a disposição e providência divina que antevê os acontecimentos humanos. Era a ordenança que se vê nas coisas por divina providência. Fado, toda a gente sabe, provém da palavra latina fatum, e na história do fado provava-se esta relação com argumentos convincentes. O fado canta as contingências da sorte voltária, a negrejada sina dos infelizes, as ironias do destino, as dores lancinantes do amor, as crises dolorosas da ausência ou do afastamento, os soluços profundos da desesperança, a tristeza dolente da saudade, os caprichos do coração, os momentos inefáveis em que as almas dos amantes descem sobre os seus lábios e, antes de remontarem ao céu, detêm um voo num beijo dulcíssimo. O autor da história do fado era perentório na sua análise. Nenhuma das canções populares portuguesas retrata melhor do que o fado o temperamento aventureiro e sonhador da nossa raça, essencialmente meridional e latina. Nenhuma reproduz tão bem como ele os acentos doloridos da paixão, do ciúme e do pesar saudoso. A melancolia é o fundo do fado. O Teófilo Braga, também se interessou pelas origens do fado, diz que este deriva das danças espanholas do século XVII. Como o fandango e o bairro do Canário. Sob a forma de fofa, teria dado origem ao fado. Merece alguma credibilidade tal afirmação? Eu acho que ao longo do tempo se foi chamando fado produtos musicalmente bastante diferentes. Daí que haja uma certa confusão entre o fado histórico, a palavra fado, inclusive, aparece muito na literatura com sentidos diferentes. Umas vezes associado a danças, outras vezes associado a canções. Mas ninguém sabe exatamente a que é que isso corresponderia. Mais uma vez voltamos ao problema de analisarmos hoje o que é o fado. Hoje tentamos identificar o fado e não podemos relacionar com dança nenhuma, nem com canários, nem com fandangos, nem com a fofa. Portanto, são tipos de dança. Hoje todos nós sabemos que o fado não tem nada de caráter de dança, que poderá ter tido outrora,
um outro produto musical com o mesmo nome. E, portanto, achas que a guitarra portuguesa é uma consequência do oud muçulmano? Ora bem, aí chegamos a um ponto que é típico das confusões das interpretações da iconografia e da literatura. Quando se fala no alaúde, as pessoas fazem uma confusão, uma grande confusão, entre a forma do alaúde e a forma da guitarra, que serão, de certa maneira, próximas. Eu não tenho aqui alaúde, mas tenho aqui os vários exemplos de instrumentos que precederam a guitarra portuguesa, inclusive um que esteve na sua origem, que é a cítara do Renascimento. Este instrumento, que se tocava com uma pena de ganso, normalmente, o som pode-se ainda hoje relacionar de certa maneira com a guitarra portuguesa. Este instrumento é que esteve na origem da guitarra portuguesa. Tanto na forma como no número de cordas, como e sobretudo, muito importante, o tipo de cavalete, a maneira como as cordas são ligadas ao tampo e, portanto, o funcionamento mecânico-acústico deste instrumento, que o aproxima da guitarra portuguesa. Aparece este instrumento que aparece ligado sobretudo à burguesia, aos meios de comerciantes, em suma, a uma nova classe com um novo produto cultural, aonde o fado dificilmente estaria ligado, ao qual o fado dificilmente estaria ligado. Aqui encontramos uma ligação, de facto, com a modinha, porque este instrumento também servia para acompanhar modinhas. E depois desta, que tinha um, como se vê, um som e uma afinação diferente da atual guitarra portuguesa, a combinação de elementos dos dois instrumentos, portanto, da cítara do século XVII e da guitarra inglesa, era assim que se chamava este instrumento, do século XVIII, dá origem a este instrumento, a guitarra portuguesa. Portanto, este é um instrumento, de facto, português, que nada tem a ver com o alaúde morisco, nada tem a ver com a guitarra morisca, como aparece também às vezes em determinados textos. Este é um instrumento português criado com elementos destes dois instrumentos que o precederam, cronologicamente. Agora, há aqui simplesmente uma observação que eu gostaria de fazer, é que associa-se hoje a guitarra ao fado, mas ela só aparece ligada ao fado muito tardiamente. Isto é, a guitarra portuguesa tem um passado que não tem nada a ver com o fado e tem um caminho paralelo em relação ao fado. Tem uma tradição instrumental que não passa, não tem nada a ver com o fado. E isto é só uma observação, porque as pessoas muitas vezes pensam que o fado nasce com a guitarra e a guitarra nasce com o fado, etc. Esta associação deste instrumento a este tipo de canção é muito recente. Digamos mesmo que é nos finais do século passado, só nos finais do século passado, é que a guitarra portuguesa se começa a associar ao fado e, ao mesmo tempo, utilizava-se em muitas situações o piano para acompanhar o fado e também a viola. Corta. Pronto, então, obrigado por me ter deixado assistir às filmagens, hein? Tchau, adeus, bom dia. Deixei presa a minha
hoje nós nos vai ir dos vestidos cor-de-rosa, dos pregões tradicionais. Ai, morri das procissões a passar, de se ver em voz saudosa na guitarra a passear à vontade. Eu tenho as pedras da rua para passear à vontade. Pobre de mim, não sabia que o teu olhar sedutou. Pobre de mim, não sabia que o teu olhar sedutou. Não errava a pontaria como a pedra do peixoto. Não errava a pontaria como a pedra do pastor. Mas não passe sorridente a alardear satisfeito. Mas não passe sorridente a alardear satisfeito. Pois hei de chamar-te à pedra pelo mal que me tens feito. Pois hei de chamar-te à pedra pelo mal que me tens feito. E hás de ficar convencido da afirmação consagrada. E hás de ficar convencido da afirmação consagrada. Quem tem telhados de vidro não deve andar à pedrada. Quem tem telhados de vidro, ai, não deve andar à pedrada. Fato procurou-me, encontrou-me. Depois, quer dizer, eu realmente talvez tivesse dado uma dimensão maior ao fado daquela que ele tinha, porque eu tenho por dentro de mim um tipo de sensibilidade que talvez tivesse uma necessidade maior do que aquela que o fado me dava, não é? Portanto, fui sem querer, muito naturalmente, à procura de outros versos, outros trouxeram-nos e à procura de umas músicas que eu gostasse mais, mas a minha forma, até a minha forma talvez de falar português, a minha sensibilidade, que talvez tivessem alinhado um bocado o fado, mas talvez, não tem nada a ver, a minha resposta não é afirmativa, porque eu nunca pensei nisso. Bom, temos agora aqui umas imagens do Alfredo Marceneiro. E voz sentida, hei de cumprir no mundo a minha sorte. Alfredo Marceneiro, toda a vida para cantar o fado até à morte. Alfredo Marceneiro, toda a vida para cantar o fado até à morte. Orgulho-me de ser em toda a parte português e
fadista verdadeiro. Eu que me chamo Alfredo, mas Duarte. Sou para toda a gente um marceneiro. Eu que me chamo Alfredo, mas Duarte. Sou para toda a gente um marceneiro. Este apelido em mim que pouco vale. A minha honestidade é forte indício. Sou marceneiro, sim, porque trabalho. Marceneiro no fado e no ofício. Sou marceneiro, sim, porque trabalho. Marceneiro no fado e no ofício. Ao fado consagrei a vida inteira. E há muito por direito de conquista. Sou fadista, mas há minha maneira. Há maneira melhor de ser fadista. Sou fadista, mas há minha maneira. Há maneira melhor de ser fadista. E se não tenho duvidar, cravo uma espada. Sem dó numa guitarra para crer. A alma da guitarra mutilada dentro da minha alma há de gemer. A alma da guitarra dentro da minha alma há de gemer. Desempenhar o papel de testemunha é sempre difícil. Apesar de escrever artigos para jornais, nunca me considerei exatamente um jornalista. Faltava-me uma qualidade que suponho existir em todos os verdadeiros jornalistas. Sinto-me incapaz de relatar substantivamente uma notícia e as novidades não me inspiram uma só linha de prosa. Talvez porque a necessidade de estabelecer com outros esse tipo de comunicação esteja completamente ausente em mim. Por exemplo, quando tenho de me referir a um acontecimento recente, atraso a redação do artigo tanto quanto me é permitido. E depois, quando a notícia já arrefeceu, por assim dizer, refiro-me a ela a pretexto de qualquer outra coisa. A pretexto de algo que descubro no meu próprio cotidiano, a pretexto de outros acontecimentos que já pertencem ao passado. E é estranho. Sempre tive a impressão de que tudo o que é sensacional nada tem a ver com a realidade, com a minha realidade ou com qualquer outra. Há nas coisas sensacionais uma ilusão que não confundo com a realidade do cotidiano e não desejo contribuir, em nenhuma hipótese, para o reforço dessa ilusão. De resto, os meus artigos incidem quase inevitavelmente sobre os acontecimentos musicais estrangeiros, o que me permite concentrar a atenção nas notícias que me chegam de longe e em segunda mão. Posso, portanto, lançar olhares distanciados às coisas musicalmente sensacionais e evitar situações que certamente poriam à prova os meus escrúpulos profissionais. Neste assunto do fado, percebi desde o primeiro instante que me iria debater com problemas que até então conseguira sempre evitar. Nada sei acerca do fado, sou um ignorante relativamente a essa matéria, não ouço fado e não compreendo muito bem as razões que levam outras pessoas a ouvi-lo. Disse-o ao Ramalho, disse-o aos meus amigos, disse-o aos meus colegas de redação e repeti-o a mim próprio várias vezes ao dia durante esta primeira semana de investigações. Também é verdade que não disse tudo. Não disse nem ao Ramar, nem às outras pessoas, que a minha maior dificuldade residia no facto de estar confrontado com um fenómeno próximo ao qual não prestar atenção nunca. E começava a sentir um certo desconforto nessa atitude de menosprezo.
desempenhar o papel de testemunha é realmente difícil. Qual seria o meu testemunho? A narrativa da minha confusão? O resumo dos dados que tinha conseguido reunir? A que interesse poderiam possuir tais testemunhos? Impunha-se dar o passo seguinte, contactar o ambiente fadista e ouvir fado. Tu, Alfredo Marceneiro, é o único disco que tem? É o único que há neste momento no mercado. É uma compilação dos 3 ou 4 LPs que ele gravou. Portanto, mas porquê é que ele gravou tão pouca coisa? Era um artista muito difícil de gravar. Era preciso de condições especiais para ele gravar. Era capaz de estar uma noite inteira e só ao meio da manhã, portanto, próximo da manhã, que realmente estava em condições de gravar. E as editoras não, de certa maneira, recusavam-se. Muito obrigado. É. Continua a ser cantado como sempre foi, embora vá sofrendo evoluções que são as evoluções naturais de tudo. Mas esta gente nova canta o fado, gosta de fado e vai-se apercebendo a pouco e pouco do que é o fado e vai-se integrando no fado. E pegando um bocadinho essa ideia da gente nova que canta o fado, também há gente nova ao ir ouvir o fado ou interessam-se só por outras formas musicais? Não, há. Hoje em dia nota-se mesmo nascer outra vez de um interesse pelo fado, e ouvir o fado, e até uma preocupação de só se pode gostar daquilo que se percebe. Uhum. E por isso as pessoas têm que saber o que é o fado, como é, qual a intenção, as origens, tudo isso. E esta gente nova, de facto, vai se interessando e vai a pouco e pouco apercebendo-se disso. Uhum. Ah, portanto, os fadistas não morrem, né? O fado não acaba. E as casas típicas? Como é que é o fado nas casas típicas? Eu acho que justamente as casas típicas são as grandes responsáveis pela fama má que o fado tem. As pessoas, hoje em dia, repara-se muito que falam do fado com um risinho, com uma benevolência, com um ar. Têm vergonha de dizer que gostam de fado. E uma das responsáveis por isso são as casas de fado, justamente. Um dos grandes responsáveis. Porque há uma má divulgação do fado. É a venda do fado. As casas típicas, as mais antigas, por exemplo, Mesquitas, Machados, etc., começaram por ser umas tasquinhas onde amadores se juntavam porque encontravam um ambiente propício a fazer o seu fado. Os proprietários aperceberam-se de que aquilo era uma fonte de riqueza, porque passavam pessoas que gostavam, e começaram a aumentar, e a uma certa altura deixou de haver o ambiente, justamente que era o ambiente que eles encontravam para fazer isso. Começaram a ser os salões com arcos e com isto e com aquilo. Pronto, desfruturou-se tudo. Do Alfredo Marceneiro existe muito pouco, apenas encontrei dois discos. Concluo que teria declinado propostas de outras gravações. A resistência dos fadistas a penetrarem no mercado que só poderia beneficiá-los é característica, segundo suponho, mas difícil de compreender. Porque é essa obstinação em não aceitar os meios de comunicação modernos? Eram de facto inconfundíveis as interpretações do Alfredo Marceneiro.
classificação dos assuntos do fado, segundo Alfredo Pimentel. Primeiro, o amor, como o fadista é capaz de o sentir. Segundo, os trabalhos e os sofrimentos das classes sociais que estão em contacto com o fadista ou próximas a ele. Terceiro, os aspectos da vida popular e a crónica das ruas. Quarto, os grandes crimes e os grandes desastres que impressionam a opinião pública. Quinto, a morte de personagens célebres. Sexto, os conflitos políticos ou religiosos que provocam discussões na imprensa e no Parlamento. Sétimo, a nomenclatura popular de utensílios de trabalho nas artes e ofícios, ou de animais, árvores, plantas, flores, etc. Oitavo, as cidades, os seus bairros e ruas, as vilas e aldeias do país, num jogo de metáfora ou de antítese, num sentido de orgulho local e patriótico, ou de fundo nostálgico. Nono, passagens da Bíblia, episódios da história de Portugal. Décimo, descrição das esperas de touros, peripécias das touradas, triunfos e desastres dos toureiros mais evidentes. Décimo primeiro, expressão da malícia e gaiatices que ou é formulada brutalmente numa linguagem obscena ou recorre ao equívoco do trocadilho. Décimo segundo, floreios de palavras esdrúxulas e arrevesadas que muitas vezes não fazem sentido. Mais ou menos na diagonal e tentei encontrar alguns jornais também, mas também não me adiantou grande coisa, ainda continuo às apalpas delas. Agora estou na fase das entrevistas. Mas o que é que você pretende fazer exatamente? Constituir a história do fado? Não, para isso bastava-me resumir dois ou três livros que eu tenho lá em casa e que encontrei por acaso. Não, eu acho que é possível encontrar um sentido diferente para conduzir a investigação. Repare, eu acho que há uma particularidade no fado que eu ainda não consegui encontrar, que eu ainda não consegui racionalizar. Já reparou que toda a gente fala do fado com um ar de cumplicidade, como se todos estivéssemos de acordo sobre uma série de ideias básicas que não ocorre a ninguém discutir? E parte-se de vários princípios que eu acho que deveriam ser discutidos. Por exemplo, o da música popular, e o do folclore também, e o da tradição. Aqui uma série de conceitos que eu acho que era preciso pôr todos em causa. E o mais espantoso é que eu não estou nada de acordo com isso. Mas percebo perfeitamente o que as outras pessoas querem dizer. Parece-me que isto significa apenas que, no fundo, também estou familiarizado com qualquer coisa que faz parte do nosso cotidiano, mas que eu não consigo identificar. Por exemplo, quando se fala em castiço, ninguém pergunta seriamente o que é que essa palavra quer dizer. São coisas deste género. E também tenho a sensação de que, quando nós falamos no fado, não nos referimos apenas à música. Há uma evidência que se confunde com os nossos hábitos. Qualquer coisa que está intrinsecamente ligada. E é uma coisa que, se eu não descubro o que é, passei ao lado da questão. Muito bem. E como é que você conta resolver o problema? Estudando o assunto durante mais algum tempo. Quanto? Sei lá, dê-me mais uma semana. Sabe qual é a sensação que eu também tenho? É que você está a confundir desejo com realidade. Desejo? Mas porquê? Você quer descobrir uma coisa que está atrás de outra. Há sempre coisas que estão atrás de outras. Já se esqueceu que este artigo é a propósito de uns discos. Agora você vem dizer-me que existe uma fábula escondida atrás do fado. Sinceramente, o que é que tudo isto tem a ver com o lançamento dos discos? Oh, Arthur, mas é evidente que isso tem. Você. Pedir uma visão original, não uma dupla visão. Bom, não importa. Vamos então atrasar a publicação do artigo. Só espero
é que este entusiasmo não termine em desilusão. Bem. Oh, Mirinho, você tem que fazer amanhã à noite? Amanhã? Amanhã é quinta, não é? Tenho uma coisa combinada, mas quero. É que o Carlos Senna pediu-me para lhe perguntar se pode ir com ele tirar umas fotografias. E o chefe sabe sempre da coisa? Não faço ideia, mas não deve ser. Diga que sim. Ótimo. Ouve, ainda não me explicaste exatamente o que é que tu queres. É nada de especial. Apenas algumas coisas daquilo que já combinamos. Ok. Que tipo de fotografia é que tu queres? Turística? Não, uma qualquer. Isso deixa a critério. Desde que os locais sejam perfeitamente escolhidos, não tem problema. Pois repara que com esta falta de luz, a única coisa que eu posso fazer é poses. Ainda me lembrei de trazer um filme rápido. Mas aí havia o problema do grão. Ah, mas não te preocupes com isso do grão. Não te preocupes com isso do grão, porque o que eu quero é que os locais sejam perfeitamente identificados, mais nada. Ok. Bom, posso então fazer a fotografia ao meu gosto? Ah, perfeitamente. Mas já me basta preocupar com este maldito texto. Ok. Vamos? Pronto, vamos. Vamos embora. Lembro-me uma história que me haviam contado há alguns anos e confesso que isso me provocou uma espécie de calafrio. Durante a sua célebre visita a Paris, Gershwin, que contactou com Ravel e todos os outros músicos eminentes franceses, pediu, já não me lembro a quem, para lhe ensinar harmonia. E a resposta obtida foi um conselho. Não se aventure nunca a entrar num túnel quando não tenha certeza de que do outro lado existe uma saída. O Meirinho, fotógrafo do jornal, tinha-se prontificado a realizar as fotografias que eu imaginara como possíveis ilustrações do artigo. Eram vistas pitorescas do bairro Alto, da Moraria e da Alfama. Enquanto procedíamos à recolha das vistas dos locais que eu tinha escolhido, tarefa complicada porque as fotografias tinham de ser tiradas em pose, o Meirinho dava jus à sua reputação de original. Chamar o teu artigo? Romance de uma música. Compôs, não é? Sim, senhor. Bem escolhido. Ouve, podias-me ter dito há mais tempo. Assim eu sabia o que é que devia fotografar. Tinha o espírito da coisa. Ainda bem que trouxe ali uma catrefa de filtros. Filtros? Olha, filtros era o que eu precisava, a ver se acabava com este maldito texto. Podes crer. Vais levar o leitor de café aqui? Já vais ver. Onde é? Aqui? Já percebi. Mas o que é que tu estás a fazer? É preciso encontrar os lugares originais para ter o espírito das coisas. Mas o que é que tu vais fazer? Vais ouvir música enquanto tiras fotografias?
Tudo isto era ridículo, mas talvez o Meirinho tivesse razão. Não se deveria encarar a composição deste artigo como se organiza um espetáculo. Também eu sentia ser pouco o que as palavras nos dizem. A experiência, para não ser falhada, tem que ser total. Sim, mas talvez não fizesse muito sentido apresentar uma fotografia da moraria e afirmar na sua legenda, recuperando uma passagem das minhas leituras, que este bairro era o Sacro Flumen, o rio sagrado, onde se fazia o batismo dos novos adeptos do fado. As coisas dizem-se, mas nós sentimos-las soar fracamente, quase como um eco, a menos que saibamos apelar à imaginação do nosso tempo. Começava a compreender as razões do Artur Ramalho para me confiar à redação deste artigo. Diz-se que o fado apareceu nas vielas de Lisboa em meados do século passado. A sua invasão, lenta mas progressiva, de todas as províncias de Portugal, fez desaparecer muitas formas cantadas que se usavam nas romarias, nas esfolhadas e nas festas de campo, também se afirma. Se o fado se difunde originalmente a partir dos bairros populares da Mouraria e de Alfama, do bairro Alto e de Campolide, é porque aí encontrou terreno propício à sua vulgarização, já que os seus adeptos eram, numa fase inicial, os frequentadores das tabernas, os soldados, os marinheiros, as meretrizes, os lacaios e toda a corte de boémios que animavam a noite lisboeta. Mas que é algum bar? É um bar onde se cantam os carinhos, é o primeiro andar. Aqui tem uma parte de cima, tem uma parte de cima. Está certo. Já combinei isto com a senhora, portanto, ela deve estar aqui à nossa espera. Olá, boa noite. Olá, viva, boa noite. Com licença. Tudo bem, viva. Thank you.
Lisboa querida, mãezinha, com o teu chale franjado, recebe esta carta minha que te leva o meu recado. Que Deus te ajude, Lisboa, a cumprir esta mensagem de um português que está longe e que anda sempre em viagem. Vai dizer adeus à graça, que é tão bela, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela e abraçar a madragoa. E mesmo que esteja frio, que os barcos fiquem no rio parados, sem navegar, passa por mim no rocio e leva o meu olhar. Se for noite de São João, lá pelas ruas da Alfama, acendo o meu coração no fogo da tua chama. Depois levo-o pela cidade num vaso de manjerico, para matar a saudade desta saudade. Ai, que fico. Vai dizer adeus à graça, que é tão bela, que é tão boa. Vai por mim beijar a estrela, abraçar a madragoa. E mesmo que esteja frio, que os barcos fiquem no rio parados, sem navegar, passa por mim no rocio e leva o meu olhar. Que esteja frio, que os barcos fiquem no rio parados sem navegar, passa por mim no rocio e leva-lhe o meu olhar. Muito obrigado. Obrigado. Vou deixar aqui o microfone e vou pedir-lhe para, antes de mais nada, dizermos alguma coisa sobre o que é que se passa neste momento com a nova escola destes fadistas da sua idade, desta geração que tem agora perto de 40 anos. Quais são as diferenças que existem para aqueles fadistas que são um pouco mais velhos, que têm agora cerca de 60 anos aproximadamente? Pois, o que se passa é o seguinte, todos nós, da minha geração, de alguma maneira, temos influências desses mesmos fadistas, dos fadistas mais velhos que têm hoje em dia 60, 70, 80 anos, como é o caso de um ou dois. E, enfim, nós, quando começámos a cantar, tínhamos que ter uma indicação. Porque estas coisas do fado, enfim, são assim mesmo, não há uma escola, um edifício escola onde se vá aprender a cantar o fado, onde se vá aprender a vocalizar, o que é que seja. É uma, enfim, uma maneira de, uma forma de expressão espontânea, digamos mesmo, que, enfim, poderemos chamar-lhe mesmo um tipo de folclore urbano, se quiser. Eu não estou muito de acordo com essa etiqueta, mas... Existe uma nova geração de fadistas que cantam de uma determinada maneira hoje em dia. Acha que o fado tem umas características próprias nestes homens que serão diferentes das características suas por causa do tempo? Não, o fado não tem tempo. O fado é uma canção de sempre. Está claro, nos tempos que eu comecei,
havia uma série de bons fadistas. Outros desapareceram, outros foram ficando. Há uma renovação de novas vozes. Mas é, não deixa de ser fado, é fado mesmo. Porque cada fadista tem a sua maneira de interpretar. Diz que cada um tem a sua maneira de interpretar e diz que cantem o fado, é fado. Pus a minha mão direita na tua com afeição e vi como ela se ajeita ao jeito da tua mão. E vi como ela se ajeita ao jeito da tua mão. Maneiras estudadas entre nuvens de carinho, vamos seguir de mãos dadas agora o nosso caminho. Vamos seguir de mãos dadas agora o nosso caminho. Passe lá quem passar, não terá força nem voz para as nossas mãos separar ou passar por entre nós. Para as nossas mãos separar ou passar por entre nós. Este amor sem desvario, diremos seja quem for, não há corações vazios quando há mãos cheias de amor. Não há corações vazios quando há mãos cheias de amor. Então, olha, muito obrigado por esta noite e, sobretudo, muito obrigado pela entrevista. Eu, muito obrigado também, fiquei muito satisfeito de falar consigo nesta entrevista. Okay. E espero vê-lo cá mais vezes. Sim, senhor. Eu agora vou ficar sempre. Muito prazer. Adeus, adeus, boa noite. Obrigado. Eu imaginei três maneiras de compor o artigo. Uma, descritiva. Que percorre a história do fado desde os meados do século XIX até aos nossos dias. Enfim, isso seria muito difícil de produzir porque se é muito pouco. Uma outra, analítica, do género reflexão sociológica, em que o fado apareceria como um fenómeno musical, mas isso também seria muito difícil de descrever porque teria que inventar praticamente tudo. E uma terceira maneira, completamente diferente das outras duas, que é... Como é que eu hei de descrever-lhe? Eu queria relacionar a imagem que temos do fado, não a imagem musical, claro, mas um certo tipo de imagem que, de certo modo, também faz parte de toda a história do fado, como, por exemplo, gravuras, imagens, poemas, fotografias... compreendo o que quero dizer. Está a falar dos retratos de fadistas, das letras dos fados? Sim, mas não só. Também tudo o resto que serviu para publicitar o fado. Encontrei coisas deste tipo em livros, em jornais, em anúncios de casas de fado, evidentemente, e então há cartazes de revista do Parque Mayer que são verdadeiramente extraordinárias. E todas estas coisas, vistas à distância, funcionam como símbolos, como imagens de marca, não do fado propriamente dito, mas de uma mentalidade, e de uma mentalidade dessa mesma época, e também, evidente, o papel mítico do fado. Aquilo que afinal é, ou foi, pelo menos, idealizado pela maioria das pessoas. Responda-me com sinceridade, Carlos Sena.
Você não se sente um pouco perdido no meio disto tudo? Você já tinha admitido que ainda não conseguiu recolher material suficiente para tirar conclusões desta sua investigação. Aquilo que até agora reuniu obrigou-o apenas a alargar o campo da sua pesquisa. E coligir tudo isso. No espaço de uma semana? Eu não pretendo esgotar o assunto. Você aconselhou-me a tentar redescobrir o fado, lembra-se? De facto, talvez me tenha embrenhado numa pesquisa que ultrapassa o meu compromisso. Atenção, não estou a desencorajá-lo. Jornalismo é isso mesmo. Exploração do maior número de aspectos possíveis de um assunto que se quer analisar. Mas quando há tempo? Eu apenas lhe tinha pedido um artigo sobre o fado que acompanhasse o lançamento da coleção de discos. É evidente que eu não esperava que você me entregasse um texto só com tópicos. Um estudo dessa envergadura, repito-lhe, requer tempo e uma investigação muito mais vasta. O mais curioso é constatar que, afinal, o seu desinteresse pelo fado tinha um fundo preconceituoso. Como eu já tinha desconfiado, aliás. Talvez. E que você agora quer justificar essa mudança de atitude ao radicalizar uma opinião contrária. Acha que sim? Por falar em discos, já recebeu uma cópia da coleção? Não, ainda não. Mas a editora já enviou. Então talvez esteja em cima da minha secretária, não sei. Então não sabe quem são os artistas? Suponho que isso é uma questão de pormenor. Sim, talvez. Talvez seja só. As advertências do Artur Ramalho começavam a pesar-me na consciência. Tinha-me, de facto, aventurado num túnel cuja saída desconhecia. Os meus artigos são, de um modo geral, curtos e, em certos dias, resumem-se a meia dúzia de linhas que alinho mais por necessidade de justificar as minhas funções do que para responder a imperativos jornalísticos. No entanto, a minha prosa parece agradar ao chefe da redação e ao diretor adjunto, pelo menos. E tenho consciência de que este estatuto original que me foi atribuído se deve à originalidade daquilo que produzo. Aproximava-se a data limite da entrega do texto e das ilustrações do artigo para a paginação. Os problemas mantinham-se no mesmo pé e às minhas preocupações juntava-se uma ponta de aflição. Depois de haver feito tanto alarde da investigação, não podia tentar uma saída airosa, género encurtar de caminho conclusivo que tantas vezes utilizara para atalhar os raciocínios longos. Não, isso já não era possível. Tinha que preservar a minha reputação. Havia, no entanto, uma justificação para o meu atraso. Em primeiro lugar, o meu desconhecimento daquela matéria era difícil de ultrapassar. Não conseguia ainda distinguir com exatidão o essencial do acessório. Em segundo lugar, não tinha à minha disposição uma quantidade suficiente de discos para formar uma ideia geral. Só os fadistas mais conhecidos têm discos editados. Em terceiro lugar, sinceramente, sentia dificuldade em escutar uma música que parecia existir apenas num mundo com o qual não tinha tido qualquer contacto no passado e que me era difícil reconhecer como autenticamente popular, apesar de se encontrar vulgarizada. O facto do fado não existir fora da zona de Lisboa, de Coimbra e talvez Vila Franca de Xira, a não ser como atração turística, não era disto prova. Com efeito, se vos tivesse dito que apenas a curiosidade me obrigara a investigar aquele assunto durante aproximadamente 15 dias nesse outono, ter-vos-ia mentido. É verdade que acabei por não aprofundar a matéria, como vaticinara o meu chefe de redação. Sem dúvida que me faltou tempo e disponibilidade. Acabei, no entanto, por descobrir uma coisa. A ideia inicial, no fundo o pretexto, residia nesta afirmação. O fado não é a canção portuguesa. Porquê? Porque mantivera sempre a convicção de que não existe uma verdadeira música popular portuguesa. Pelo menos, música popular no sentido de música urbana vulgarizada. Uma música popular citadina que fosse verdadeiramente autêntica. Em Portugal, a música folclórica deixa-se aperceber confinada às regiões de onde é originária e o equivalente à música popular anglo-saxónica que me servia em todas as circunstâncias de termo de comparação, não se havia nunca revelado. Depois, dei-me conta de que, afinal, não era assim tão fácil fazer uma afirmação destas. Contudo, daí a defender uma tese contrária e a alguma distância. E essa constatação confundiu-me. Sabia nomes, datas,
histórias, tinha uma ideia da evolução do fado e, apesar de tudo isso, não conseguira encontrar uma pista para esclarecer o que começava a sentir com clareza. Nós, os portugueses, não raciocinamos acerca do fado porque ele faz parte do nosso cotidiano. Está de tal maneira misturado com os hábitos, está de tal maneira presente na nossa forma de sentir, que acaba por passar despercebido. Não era importante perguntar de onde vem o fado. As raízes do fado são verdadeiramente portuguesas. Que importância tem musicalmente o fado? E outras coisas do mesmo género. Realmente interessante seria perguntar o que significa o fado nesta sociedade. Qual é a sua função? Para que serve neste momento? Para a maioria, talvez aparentemente, o fado é a única e a última bandeira que os portugueses podem desfraldar para afirmarem a sua identidade cultural. E por essa razão, o fado tem permanecido indiferente a quaisquer tentativas de modernização. No turbilhão de modelos culturais que o mundo moderno nos oferece, e de certo modo também impõe, o fado tornou-se o representante obstinado de uma maneira de sentir muito própria dos portugueses. O fado não pode competir com a música popular estrangeira porque se desenvolveu num plano completamente diferente. Só as grandes cidades o acolheram. Porque é aí que se faz sentir a pressão. Com mais intensidade. Ponto final. Carlos.